Oi, Deus, nós tá sempre pedindo as coisas pro Senhor. Nós pede dinheiro, nós pede trabalho, nós pede pra chover. E se chove demais, nós pede pra parar. Mode a colheita não afeta. Nós pede amor, nós pede pra casar. Pede casa para morar, nós pede saúde, nós pede proteção, nós pede paz. Nós pede para desfazer os nós quando as coisas complicam, para modo a vida correr melhor. Quando a coisa aperta, nós ora pedindo tudo o que falta para nós. É uma pedição sem fim. Se as coisas dão certo, nós vai na igreja mais perto, canta uns corinhos de devoção, nós levanta as mãos e coloca no saque uns tostão. Mas hoje, meu bom Senhor Jesus, bateu um trem esquisito pro dentro. Eu me pus a matutar. Nós pede, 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 mas nós nunca pergunta. Como é que o senhor tá? Se tá triste ou tá contente com nós, se carece de alguma coisa que nós pode fazer. E por esse esquecimento todo, o senhor há de nos desculpar. Sou muito agradecido, sim, por tudo. Não sou merecedor de coisa alguma. Mas amo o senhor. Não só pelas coisas que pode me dar, mas porque o senhor ama nós demais da conta. E o senhor ama nós primeiro. Então, meu Senhor, perdoa as nossas faltas e não leve em conta a nossa ignorância. Amém.